foi que você levou quando o seu canal fez muito sucesso? Quem foi lembrar? Eu não sei, eu não sei se eu faço muito sucesso. Ele falou, né? Não, mas assim, quanto mais sucesso eu faço, é melhor, né? Óbvio. E aí, tipo, é melhor do que as pessoas me odiando, né? Então, pô, eu adoro isso, né? Quanto mais, melhor. Não vou ser hipócrita de falar. Hipócrita. Tanto sucesso assim? Nunca imaginei. Quando eu criei meu canal, eu falei, mano, eu vou colocar qualquer nome. Estratégia de crescimento, eu só fui fazendo. E aí eu vim me surpreendendo cada vez mais. E o que eu mais gosto do clipe da liberdade de expressão? Ah, eu gosto dos clipes da Ariana. Ah, o que mais? Ah, eu gosto dos vídeos, né, do YouTube, eu gosto. Ah, eu gosto de tudo do YouTube. É o meu trabalho, né? Se eu falar que eu não gosto, pô. Mandar falar assim que esse telefone não é mais seu, não. Por isso que rapaz, ele tá conversando com a menina agora, seu cara. Eu sempre dou um exemplo do Luan Santana. Muita gente já falou do Luan Santana. Ele não vai namorar ninguém se não puder namorar fã. Então, meu, namora. O Roberto Carlos. Todo mundo levou o Roberto Carlos. Essa linha de raciocínio. Eu namoraria ele sim, se eu gostasse. Oi. São lindos, né? E aí, olha só o que deu. Como é que ele se lida com as calcinhas? Já jogou. Como chama? É mais ou menos o que a gente tinha. Eu, quando estudava, é que foi diferente, eu acho. Não tinha falciano. Não tinha muito amigo falciano. Então eu lidava bem. Era todo mundo muito. Ah, fala o que quer e explica o que quer e pronto. Vamos lidar com você ali, mano. Eu queria saber qual foi o vídeo que você mais gostou de fazer. Ah, o que mais gostei de fazer? Acho que foi da Tomorrowland. Eu não te moro. Aquela foi legal demais. Nossa. Você me zoou pesado. Não. Viu? Ai, meu Deus. Olha. Você me zoou pesado às vezes. É, a rede é aberta. Não, não é? É, é sim. Ah, nada, pra mim está legal. Ah, não, fala zoando. E quando eu falo bonitinho, você fala isso também? Não, não. Não. Por isso que eu sou. Mas eu gosto quando a gente fica brincando no Twitter. Eu sou mais próximo. Loki. O que você acha dos desenhos que você tá ganhando agora? Vários desenhos. Tá ganhando muito desenho. O que você acha? Calma. Uma estrela. Eu gosto de desenho. Tudo já é. Calma. Tem que ir passando por aqui. E quando começou o seu amor pela Ariana? Eu te amo. Como? E eu amo o Mauro, fala pra ele. Não, vou falar pro Mauro nada não. Êêêê! Ah, então que bom. E ela só pôde me matar pra vir pra cá. E a Ariana, eu queria que tu me desculpa. Oh,
faltar pra ele também. Já passou um tempo, o tempo tá bem, sabe? Aí eu fico feliz.
Tô viradaço. Foi. Trouxe a menina pra cá. Ah, é? É. Minha tia. Qual delas? Ela é tia. Ela? Um beijão pra vocês, muito obrigado, tá? Tchau!